disconnected. Bom, vamos lá, continuar aqui de onde a gente parou de manhã.
Teve um probleminha aqui, mas já foi solucionado já. Vamos dar continuidade. Sammy! Que foi? Quer me ajudar a acender a lareira? Bom, eu tava indo tomar banho. Bom, precisa de ajuda com isso? Engraçadinho! Fala sério. Ok, Josh, vamos ver se sabe como ligar água quente no seu grande chalé chique. Essa casa é muito grande. Nossa. O que Não foi gostei disso. isso? Olha só, isso tudo é só sobre o Mike. Engraçado que eles não guardam a pista, né, velho? Eles deixam a pista. Mano, lugar sinistro. Borboleta pra caramba aqui, ó. Nossa.
Nossa, uma pá de máscaras. Quanto tempo acha que ele vai demorar? Resposta é cobertores pra todo mundo. Você consegue, cara. Acreditamos. É, isso aí. Uhul. Vamos lá, Josh. Vamos lá. Porra, é essa, meu. Tá bom. Seus malucos, querem saber? Eu tenho uma ideia pra vocês dois. Qual? Então, eu tenho certeza que em algum lugar aqui a gente tinha um tabuleiro espírita. Um o quê? Uau, você tem um tabuleiro espírita? É divertido, né? É só de brincadeira, cara. Não funciona. Nada a ver, irmão. A gente fazia isso o tempo todo, eu e... Bom... Aí, Josh, não ter água quente é meio complicado, não acha? É. Então, só precisa ligar o aquecedor. É lá no porão. Eu quero que vocês... tentem achar o tabuleiro espírita. Cris, vamos encontrar. Vai ser tipo uma caçada ao tesouro. Tipo ser uma caçada à morte, sua vacilona. Ok. Acho que sim. Boa. Vocês não vão se arrepender. Pronta pra um passeio? Aí, viu que eu dei uma missão conjunta pro Chris e pra Ashley? Acho que eles estão precisando de um tempo sozinhos. Só queria que o Chris agisse logo. Tá com tanto medo, achando que ela vai dar um fora nele. Isso não vai acontecer. Isso o quê? Nenhum dos dois se ele não agir. O que, conhecendo o Chris, ele não vai fazer a não ser com uma arma na cabeça. Status da história. Quer saber, Sam? Sim, Josh. Eu só queria dizer que... Eu ainda não joguei com esse cara okay. Nenhuma vez, velho. Tô achando foi que ele é o pilantra da história. Todo mundo voltar aqui este ano. E você sabe que... você veio, Sam. Josh, vamos te apoiar. É sério, tudo que precisar. A qualquer hora, nós todos vamos passar por essa. Juntos. Ah... eu só quero que a gente se divirta, sacou? Não vai na onda desse maluco aí não, tiozinho. Cuidado com o degrau. Acho que eu consigo descer uma escada velha. Uhum. Nossa, a casa é gigante, tio. Muito grande. E por que que você tá indo a milhão na frente? Espera eu aí, Zé Ruela. Desculpa por te arrastar para as profundezas. Ai, me arruma água quente, eu fico super ótima. Quer dizer, eu não queria que você viesse aqui sozinha, sacou? Bom, com certeza. É assustador aqui embaixo. Isso não é um lugar para vir sozinha. Deve ser bem difícil jogar beisebol com toda essa...